Olha o estado desse carro aqui. A água tá acima da porta, tá? Cara, tem água dentro. Com certeza tem água dentro. Isso aqui, ó, do lado da rodoviária, lugar crítico para estacionar. Você estaciona e não tem nada. Cai um toró, a água fica assim. Olha só o que inundou. Olha só aí. Olha aí. Tramando aí quando chove aí, é isso aí que acontece.